Vai, gatinho, vai! Olha aí! Aí, ó! Vai, olha, meu Deus do céu! Do céu, não acredito. Essa vai bombar no WhatsApp. Que replay instantâneo. Que olha a cara da meu Deus. Olha a cara da... Vai! Vai! Arrasa! Liz, tá morrendo pra ligar a moto, Liz. É vai! Pra acabar! Ai, meu Deus! Oi, gente! Hoje eu vou dar uma voltinha de moto pra vocês verem como que eu sou piloto de fuga. Vai lá! Desgrama, caiu! Não, aí vai, não, deixa. Ai, meu, é pra baixo, pra cima. Pra baixo. Só uma, aí. Você está de capacidade. Vixe Maria! Sai logo! Puxa, vai, vai pra nós ver! Vai lá, grauzinho de leve, vai! Grau! Vai, de novo, de novo! Vai, vai, agora, agora cutuca com vontade, minha embreagem! Vai! Aê! Aí, vó, dá uma... Aí, vó! Agora, vai!